Isso é igual andar de bicicleta. 300 por hora. É hora da classificação nesta tarde de sábado, aqui no Grande Prêmio da Bélgica. Button. Agora é a hora da corrida. Vencer Felipe Massa. Preparado, vamos. Isso aí, roda o dedinho. Era Breck Kim John. Felipe Massa que... está atrás no desafio de rivais por um ponto. Como que é o Kim John? Felipe está um ponto atrás de mim. Conhece a corrida aqui. É twitch.tv/BlackKingJohn. Uma vitória contra nosso rival hoje vai garantir o desafio dos rivais.
primeira é fácil, hein? Primeira posição para o Jensen. O décimo lugar é o seu rival. Ele está em décimo lugar. Posições atrás do Jensen. Thank you.
diferença para o Alonso é de 5 segundos. A gente até que tá de boa. A gente vai fazer o som do jogo que tá muito alto. Dando pra trocar de marcha? Mas você muda no controle mesmo ou você tem a... volante, né? Você muda no volante. Que corrida! Derrotar seu rival significa que ele recebe uma oferta de contrato da Ferrari. Derrotar ele e recebe uma oferta? Essa canalha é essa. Deu um conquistinho. Isso aí.